There's no stopping us right now. Você tá linda. I feel so close to you right now. Eu sou amiga de infância dessa piruinha aqui. Aventura tamanho família. Eu vou te salvar, garota. A vida é bela. Quem você pensa que eu sou? Um monstro desalmado? Nesta segunda, estreia a nova novela das sete de Maria Adelaide Amaral e Vicente Villari, Sangue Bom.